is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And fala galera, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Hoje eu tô aqui em Visconde de Mauá, no camping do Picossã. Espetáculo esse lugar. Esse foi o quadrado que eu fiquei aqui. Eu dormi, passei a noite. Olha isso. Nossa. Esse lugar é sensacional. Visconde de Mauá. Essa região aqui de Resende, Itatiaia, é espetáculo. Falei no último vídeo aí, vou falar de novo, só para ratificar. Se você quiser um lugarzinho para descansar, para curtir um final de semana, ficar aqui na paz, porra, vem aqui pro campo do Picossã. Aí no vídeo passado, galera, tem a minha chegada aqui em Visconde de Mauá. Acompanha lá, para quem ainda não viu, vou deixar aqui. Aí tá rolando o Festival do Pinhão, aqui no, na cidade. Aí eu fui lá numa vila de Mauá, curti um pouco, depois já tornei pro campo e dormi, acabei não gravando mais nada. Mas aí hoje eu vou ficar aqui aproveitando esse dia, aqui no campo do Picossã, e mostrar pra vocês também alguns upgrades aqui do campo. Desde que eu vim aqui eles já fizeram algumas melhorias, eles estão sempre preocupados, né, com os campistas, o Sam e a Rose, que são os proprietários aqui. Toda vez que eu vim aqui tem coisa nova. Então acompanha esse vídeo aí, se você não for inscrito, aproveita para se inscrever, clicando aqui embaixo, no botão preto, e bora pro vídeo. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Aí galera, essa daqui é a cozinha aqui do camping, o espaço compartilhado dos campistas. É muito bom ver o capricho que eles têm com as coisas aqui, o Sam e a Rose. Ele é tudo organizado, ó. As regras, o mural aqui, ó, com as informações, tudo arrumado, tudo no seu devido lugar. Pô, mapa da Estrada Real, coisa boa. Então eu vou aproveitar esse espaço aqui organizadíssimo para preparar meu café. Hora do café da manhã. This is the last time I can see you in a while. Is it the truth that you'll be living tonight? Take a walk and a swim in the sea. That will mean everything, yeah, everything to me. Aí galera, home office de qualidade aqui no campo do Picossã, que agora conta com a internet do tio Elon. Olha aí, espetáculo. Espetáculo de dia, vocês viram aí as imagens? Barulhinho da cachoeira. Mais um dia incrível por aqui. E agora continuar os trabalhos, né? Ó. Pô, o Sam convidou pra comer um churrasco ali na casa dele. Esse tipo de convite eu não gosto muito de recusar, cara, sabe? Não tem jeito, vou ter que ir lá almoçar, continuar curtindo o dia e mais tarde dar um pulinho lá na parte gastronômica daqui de Visconde de Mauá. Mas acompanhe, acompanhe aí que eu vou mostrando tudo pra vocês. Can we get out of this one? Waiting and listen. I never thought you would leave me here. We can get out of this one. A tunnel of feelings. And just like we got through everything else. But I see you. Aí galera, aqui embaixo, na parte inferior aqui do campo, saindo aqui do chalés, você pega esse caminhozinho aqui, ó, cai na fogueira, e tem gente que gosta de acampar aqui, ó. Eu vim aqui uma vez, a gente acampado aqui, bem em frente à fogueira.
E o Sam fez uma outra novidade aqui, também não tinha, da última vez que eu vim. Ele passou um cano por baixo, de um lado um pocinho que tem ali. Caindo aqui, ó. Fez uma cascata. Aí dá pra se refrescar, ó. Caraca, ficou show de bola. Desce aí, toma banho. Muito top, né? É o que eu falo, que eles se preocupam demais aqui com o espaço, com o ambiente, com o conforto dos campistas. E sem contar que ele ampliou, fez várias reformas, colocou mais banheiros, mas o limite de campistas ele deixou o mesmo, que são 40 pessoas. Então é importante, se você for vir aqui no camping do Picoçã, entre em contato, número na descrição aí, para poder reservar. Não chega aqui do nada, que pode ser que esteja cheio ou até mesmo não esteja funcionando, enfim. Entre em contato antes de poder reservar. Aqui é o pocinho, ó, que ele falou que as crianças gostam de ficar aí tomando banho. Aí ele jogou o cano aqui, ó. Pra puxar a água pra lá. Top demais, né? Agora eu vou ali pra cima poder ver se eu consigo mostrar a parte interna do chalé pra vocês. Porque tem aquela história, né? Às vezes você vem com uma pessoa que não quer acampar, ou não gosta, não tem barraca. Aí você pode acampar, aproveitar o espaço. E a pessoa também ficar aqui no chalé, junto com a família, né? Junto com todo mundo. Aí, galera, ele deixou até aberto aqui já, ó. Pô, ficou muito bom isso aqui. Caraca, ficou bom demais. Tá meio escuro aí, né? Por causa dessa luz aqui, do ambiente, mas, pô, muito top, né? Uma cama de casal e um espaço para colocar as bagagens ainda. E um ventiladorzinho pequeno aqui no canto. Acho que não dá pra ver que tá escuro. Pô, mas ficou top demais. Pô, ficou bom demais, hein? Ficou muito bom. Muito bem feito. Aí acende essas luzinhas, né? De noite. Sim, Pô, ficou top. ficou um espação bom aqui na frente. É, botar as coisas aí, né? Ah, sim. Top Aí demais. você vê lá no fundo é tela, mosquiteiro. Um mosquiteiro na Janela, janela e aqui em cima. aqui, ó. Pode ver aqui tem isolamento térmico acústico. Aqui, ó. Já manta. Aqui, né? Ah, aqui por dentro, né? Isso, aqui, ó. Dentro da madeira, porra. Caralho, passa frio, né? Porra, muito top mesmo. Parabéns. Na próxima vez que eu vier aqui já vai ter mais um monte de coisa que eu vou ter que mostrar tudo de novo. Mas é isso. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. Isso aí, galera. Final de semana abençoado, com pessoas boas. O lugar nem se fala, vocês viram aí. Se você ainda não tem o hábito de fazer isso, de dar uma fugida aos finais de semana, pelo menos, desestressar um pouco do trabalho, recomendo que faça. Vá sozinho, vá com a sua família, vá com seus amigos, porque realmente faz diferença. Você ganha mais energia para poder continuar encarando a semana, né? A rotina que é pesada, o estresse. Faz diferença. Um abraço aí pro Reinaldo, camarada que tava ali na moto. Conheceu o camp através do canal também. Aí, coincidentemente, no dia que ele foi conhecer, que ele foi acampar, fazer o moto acampamento, eu cheguei lá junto também. Muito bacana isso, né? Essa interação com a galera. E a receptividade ali do Sam, né? A Rose não tava dessa vez, mas sempre dispensa comentários. Quem conhece ali o camping do Picoçã sabe o quanto eles são receptivos, né? O quanto eles cuidam das pessoas, eles querem o bem-estar das pessoas, né? Ali no camping. Pegando a estradinha aqui agora, dá aquela passadinha lá no. Na Vila de Mauá não vou, não. Quer dizer, vou passar pela Vila de Mauá porque é caminho. Vou passar lá na Vila de Mauá, né? E depois seguir pra vila lá de Maringá,
Maringá Rio e Maringá Minas. Dá um rolezinho lá, né? Porque eu não fui ontem. Ontem eu fui lá no, na Vila de Mauá. E parei lá, né? Por causa do Festival do Pinhão. Aí acabei que eu não segui pra lá. Final de tarde. E é isso. Depois pegar a Serrinha 163, a RJ163, de volta pro Rio desse ano, pra Penedo. E depois a Dutra. Até o Rio. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss. Divisa de estados: Minas Gerais, Rio de Janeiro, aqui em Rio Preto. Chegando aqui em Maringá, Minas. Ó, Bocaina de Minas e Itatiaia, aqui é a divisa. Aí aqui nessa rua, um pouquinho ali mais pra frente, estacionar o carro e dar um pulinho ali no centrinho de Maringá. Tá bem vazio hoje aqui, até porque é domingo, né? A galera já vazou. Ontem com certeza tava bem cheio, só que eu não cheguei a vir aqui nessa parte. Aqui é Maringá Rio. Depois da ponte, Maringá Minas, que foi de onde eu vim. Vamos ver se eu encontro um lugar aqui pra tomar um café, alguma coisa assim. É, galera, tô até fechando as lojas. Eu fui numa loja ali, aqui atrás, que eu comi um chocolate quente ano passado. Mas eu cheguei 6:01. Ó, 6:04 agora. Eu cheguei lá, o rapaz falou, a gente fechou já. Eu falei, caraca, por causa de um minuto. Aí eu vim nessa daqui, ó. Pingo de mel. Não, na verdade, não sei. Agora eu fiquei confuso. Aqui tá finlandês. Enfim, é nessa loja aqui. Que eu também já comi um chocolate quente uma vez. E vou aproveitar pra tomar outro aqui. Aqui tem bastante dessas coisas de geleia, as comportas assim, né? Biscoito, amanteigado, doce de leite, amendoim, café, cachaça. Então vou sentar ali fora, aqui na cadeirinha, e aguardar chegar meu chocolate quente, pra depois pegar a estrada de volta pro Rio. Eu comprei também uma lembrancinha ali de Visconde Mauá. Isso aí, galera, coisa boa. Chocolate quente, temperatura já tá caindo. 22 graus. Daqui a pouco chega lá no Rio. Aí chega no Rio, lá tá fazendo 35 graus. Mas é isso, aproveitar esse chocolate quente aqui pra depois voltar pra casa. I'm done living life with the lights out, down with my own doubts. Esse vídeo por aqui, tem mais 180 km para fazer agora, até o Rio. Então espero que vocês tenham curtido esse final de semana aí. Quem não assistiu o vídeo anterior, assista. Vou deixar na descrição o link, que é a minha chegada, vindo do Rio até aqui, Visconde Mauá. E se você for do Rio, ou até mesmo de São Paulo, conforme já falei no outro vídeo, e não conhecer a região aqui de Visconde Mauá, não deixe de conhecer, marca um final de semana, feriado, e vem pra cá, porque o lugar é muito bom. Tem cachoeira, é natureza, é mirante, é a parte gastronômica aqui das vilas, né, de Maringá, Rio, Maringá, Minas, Maromba, a Vila de Mauá, enfim. Então vale muito a pena conhecer aqui essa região. Espero que vocês tenham curtido, comenta aí embaixo o que você achou. Se você não for inscrito, se inscreva clicando aqui embaixo no botão preto e vejo vocês no próximo vídeo.